Rodolfo, seu microfone está fechado. E agora, oi, alô, estão me ouvindo? Ouvimos. Tá, então, boa tarde a todos e a todas. Nós vamos agora para a mesa redonda do Educimate, cujo tema são os produtos educacionais em destaque, área de concentração educação matemática, em educação matemática, com a participação dos professores Janaína Carneiro Marques, Tatiana Bonomo de Souza e Elcio Pasolini Mili. Nós vamos ter, então, a seguinte dinâmica de funcionamento. Cada professor terá até 30 minutos para a exposição, mas antes eu farei uma breve apresentação para vocês. Vocês poderiam me dizer se apareceu aí para vocês? Hein, gente? Elcio, pessoal? Sim, estamos vendo. Tá bom. Então, vamos nós. A primeira coisa que eu trago é um breve currículo de cada um dos debatedores. Peço desculpas a vocês se eu cometi algum erro, alguma gafe, mas eu fiz um Ctrl-C, Ctrl-V do Lattes de vocês. Professora Janaína Carneiro Marques, ela é técnica em edificações pela Escola Técnica Federal do Espírito Santo, possui graduação em arquitetura e urbanismo pela Universidade Federal de Viçosa, tem especialização em engenharia de campo, segurança, meio ambiente e saúde do trabalho pela Universidade Federal do Espírito Santo, possui especialização em engenharia de segurança do trabalho pela Universidade do Centro-Oeste. É mestre em Educação e Ciências de Matemática pelo Instituto Federal do Espírito Santo e tem experiência na área de arquitetura e urbanismo, com ênfase em habitação popular, pesquisa em expressão gráfica, desenho técnico e história da arquitetura. É professora efetiva do Instituto Federal do Espírito Santo. A professora Tatiana Bonomo de Souza, desculpa, Tatiana, seu nome saiu errado ali. Atualmente é técnica pedagógica do Centro de Formação de Professores da Secretaria de Educação do Estado do Espírito Santo. Ela é formada em licenciatura em matemática pela Universidade Federal do Espírito Santo. Possui mestrado em Educação e Ciências e Matemática pelo Instituto Federal do Espírito Santo, atuando na linha de pesquisa de formação de professores no contexto da educação matemática. É especialista em educação profissional técnica integrada à educação básica na modalidade de educação de jovens e adultos pelo Instituto Federal do Espírito Santo e em coordenação pedagógica pela Universidade Federal do Espírito Santo. É integrante do grupo de pesquisa GPEM Espírito Santo, possui experiência como professora do ensino básico fundamental 2, ensino médio e educação de jovens e adultos. O professor Elcio Pasolini Mili é licenciado em Matemática pela Universidade Federal do Espírito Santo, especialista em Educação Inclusiva e Diversidade pelo Centro de Estudos Avançados em Pós-Graduação e Pesquisa, é mestre em Educação em Ciências e Matemática pelo Instituto Federal do Espírito Santo e doutorando pelo mesmo programa no mesmo instituto. É vice-líder do grupo de pesquisa em Educação Matemática e Educação Profissional e participa do grupo de pesquisa em Educação Matemática Inclusiva. É filiado à Sociedade Brasileira de Educação Matemática, sendo atuante na diretoria regional da SBEM Espírito Santo e membro do GT 13 de Diferença, Inclusão e Educação dessa mesma sociedade. É professor da Escola Estadual de Ensino Fundamental e Médio Almirante Barroso, vinculada à Secretaria Estadual de Educação, sendo preceptor do Programa de Residência Pedagógica em parceria com o IFES Campus Vitória e tem experiência na área de matemática, com ênfase em educação matemática, atuando principalmente com os temas produção de materiais didáticos,
educação matemática inclusiva e práticas pedagógicas de matemática. Bom, a primeira pergunta que eu trago, mais como reflexão, é que se produto educacional é apêndice de dissertação ou tese. Seria, então, um convite de academicizar a escola? Será que ele funciona dessa forma? Ou será que ele vai ser um dispositivo para que a escola atue como sendo um aparelho ideológico do Estado, como coloca Louis Althusser, ou ainda como um instrumento tático, como um dispositivo tático, para que torne a escola um aparelho de engessamento social, como diria Michel Foucault. Particularmente, pelo que eu tenho visto e analisado a partir dos produtos que eu tenho recebido e orientado, né, eu tenho a ideia, pessoal, que o foco da produção de um produto educacional seria qual? Penso eu que seja a possibilidade de um intercâmbio, de um elo de ligação, de uma ponte entre a produção acadêmica e a escola. Ou, como num linguajar mais peculiar a todos nós, entre a produção acadêmica desenvolvida na universidade e o chão na escola. Bom, isso por quê? E por que existe a necessidade desse vínculo, dessa ligação com a escola? Porque, historicamente, e eu digo isso daí não apenas pelas leituras que eu possuo, mas pela experiência ao longo de 40 anos, de que a academia produz muito e aplica muito pouco, principalmente no que se refere à área educacional. E, por outro lado, a escola faz muito, mas sistematiza muito pouco. E quando isso daí acontece, pessoal, ela se dá de uma forma lenta e pouco promissora. Então, particularmente, a leitura que eu faço é que eu vejo que, a partir do produto educacional, não como um apêndice de dissertação, não como apenas um substrato do que foi feito no campo, mas como uma grande possibilidade de nós efetuarmos esse link, essa ponte entre a produção acadêmica e o chão da escola. E penso que um produto educacional ele possa vir a servir como um referencial ao professor no que se refere ao desenvolvimento das suas atividades pedagógicas. E, por isso mesmo, o produto educacional, convido a todos que o pense não como um fim, mas como um meio. Porque o produto nada mais é do que um objeto. E, como é colocado pelo nosso amigo Vygotsky, todo objeto é secundário em relação ao sujeito. Você pode ter o melhor material, o mais maravilhoso material, se não adianta não colocarmos o sujeito em primeiro lugar, de nada vai adiantar o objeto. E aí eu, fazendo um rápido passeio, vi que na pesquisa, então, da professora Janaína, ela não só produziu as suas atividades de campus, como gerou como produto educacional um site, e depois você me corrija, né, se eu estiver errado, e também várias ações. E neste site ele passou a ser um repositório de todas as ações desenvolvidas, trazendo novas ideias, do trabalho que ela desenvolveu com os alunos, criando, inclusive, um grupo de pesquisa em desenho técnico vinculado ao IFES Campus Vitória. Né? Já a professora Tatiana, ela produziu um material, um livro eletrônico, muito bem desenhado, que traz como sumário uma categorização, uma apresentação, saberes docentes e a matemática para o ensino da álgebra, a pesquisa e a investigação de saberes prévios, momentos de formação, enfim. Ela fez uma produção, apesar de estar disponível eletronicamente, mas no modelo clássico, assim como eu, como a maioria de nós fazemos, de um livro, como se fosse um livro impresso, apenas disponibilizado eletronicamente. O que não vem, o que não significa que vem a denegrir a qualidade do seu trabalho,
até porque eu participei da banca, não posso então criticar. Mas você tem aí um exemplar, um bom material para que as pessoas possam degustar e pensar na matemática a partir do ensino de padrões com uma visão sobre o desenvolvimento do pensamento algébrico. O professor Elcio optou, então, por uma configuração mais arrojada, mais moderna, no campo de apresentação do seu trabalho, né? Que é um livro eletrônico também, mas que tem um design bem diferente. O livro é muito bonito, se comparado com os autores. Os autores são bem feios, mas o material é um material que está muito bem apresentado, além de trazer um grupo de atividades trabalhando a partir de tampinhas, de garrafa PET e de materiais manipulativos e concretos, com foco especificamente voltado para a inclusão. Bom, se eu cometi algum sacrilégio, eu peço a vocês que me desculpem, mas eu encerrarei minha fala trazendo para vocês o pensamento daquele que foi meu orientador e orientador da professora Lígia Arantes Sade, que é criador da Rede de Pesquisa e Desenvolvimento em Educação Matemática SIGMA-T e é o patrono do nosso grupo de pesquisa, né? Porque nós estudamos no nosso grupo o modelo criado pelo professor Rômulo Campos Júnior. O Rômulo, numa produção de 1999, ele diz: a chave desse processo me parece ser a intenção. Em que mundo vivemos e que mundo queremos construir? É a partir desta questão, que é uma só, sem partes, que podemos articular nossa reflexão e nossas escolhas. Aqui não é possível nenhuma simplificação. A questão é complexa e deve ser tratada como tal. Ideologia, política, sociologia, psicanálise. Estes aspectos e outros não podem ser deixados de lado, mas também não precisamos ficar parados à espera de uma suposta resposta final. Do mesmo modo que propõe uma educação matemática que não seja preparação para a vida e sim vida, propõe uma reflexão que não seja preparação para ação e sim ação. Esse é o entendimento que eu tenho, aproveitando, parafraseando o professor Rômulo Campos Lins, no que se refere à produção dos produtos educacionais da qual eu examinei e agora deixarei por conta dos seus respectivos autores para que eles possam, então, fazer as suas respectivas apresentações. Bom, pela ordem de apresentação, agora nós temos a professora Janaína Carneiro Marques. Boa tarde, pessoal. Então, primeiro, agradecer o convite, né, dizer que é um prazer estar aqui compartilhando as ações aí, o produto educacional e as ações do grupo de pesquisa em desenho técnico. E, para começar, eu vou explicar um pouco como nasceu, né, a pesquisa. Foi de uma inquietação, primeiro foi de uma inquietação, há um desejo, né? Muitas vezes o aluno chega na disciplina desenho técnico pensando que de cara ele já vai iniciar o desenho técnico no computador. Também alguns professores defendem essa prática. Só que a gente foi procurar pesquisar se isso seria uma via, né? Coerente, né? Se isso seria viável. Mas, ao mesmo tempo, também havia a inquietação e o desejo de tornar o desenho técnico
mais atrativo, contextualizado e próximo da realidade do estudante. E como faríamos isso, né? Numa disciplina regida aí por NBRs, né? Normas técnicas, né? Com instrumentos que têm uma grande precisão. Então, como a gente poderia fazer isso? Né? E aí, fomos pesquisar, né? Ao mesmo tempo, o objetivo, né? Era promover experiências que valorizassem os saberes historicamente conhecidos, né, o conhecimento construído aí pela humanidade, e envolver, então, com o desenho técnico, a história da arquitetura, a matemática, a computação gráfica e a arte, a fim de proporcionar uma aprendizagem integrada. Então, os objetivos secundários foram formar um grupo de pesquisa. Convidamos estudantes do curso técnico em eletrotécnica, tanto integrado como subsequente concomitante, né, para fazer este grupo fora do horário de aula e de forma voluntária. Tá? Então, fizemos oficinas com esse grupo, né, com vários temas elencados, e depois esse grupo avaliou essas oficinas. E também, por meio dessas oficinas, por exemplo, a de computação gráfica, capacitamos esses alunos para que eles também se tornassem colaboradores na pesquisa e também se tornassem pesquisadores. E com isso a gente conseguiu desenvolver recursos educativos para o ensino do desenho técnico, por meio da computação gráfica. E o objetivo final foi divulgar todo esse material, porque nós desenvolvemos GIFs, maquetes eletrônicas, né, vários materiais para tornar o ensino mais agradável, mais atrativo. Né. O local da pesquisa, né, o locus da pesquisa foi o Campus Vitória do Instituto Federal do Espírito Santo. Os atores, como eu disse, aí os alunos do curso técnico em eletrotécnica, integrado e concomitante subsequente. E os temas das oficinas foram proporção e escala, que são assuntos ligados aí, perspectiva, vista ortogonal e computação gráfica. Então, só para contextualizar, né, o que representa o desenho técnico? Ele é a linguagem gráfica da arquitetura e das engenharias e de todos os cursos técnicos ligados a essas áreas, né? E também representa a aplicação dos princípios da geometria, obedece normas estipuladas mundialmente. Então, um projeto que eu desenvolvo aqui tem que ser interpretado, né, da forma como eu desenvolvi em qualquer lugar do mundo, tem valor de documento e deve comunicar uma ideia de forma única, sem duplo significado ou múltiplas interpretações. Então, como tornar, né, esse ensino mais atrativo, né, e integrado? Então, nós fomos buscar um pouco na história da arquitetura, na própria história do desenho técnico. Né? Tem momentos marcantes aí que foram, né? No Renascimento, foi descoberto um tratado de arquitetura, que é da Antiguidade Clássica, que são os 10 livros da arquitetura de Vitrúvio. No Renascimento ocorreu a descoberta da perspectiva exata ou perspectiva cônica por Brunelleschi, foi documentado por Alberti, e a Revolução Industrial, né? Na Revolução Industrial houve o desenvolvimento da geometria descritiva, que é a base da linguagem do desenho técnico. Esses momentos importantes, né, foram utilizados como recurso para o ensino. E aí também gostaria de pontuar algo, né, que é um dos objetivos do desenho técnico, desenvolver no estudante a visão espacial. Então, o que é uma das funções cognitivas
que o desenho técnico desenvolve. Então, entre várias funções, essa é uma das principais. O que é a visão espacial? Ela permite, né, que o estudante identifique relações de posição, direção, tamanho, forma, distância entre objetos, percepção de detalhes. Mentalmente, ele consegue girar, torcer, inverter uma figura representada. Consegue imaginar vistas ortogonais frontal, lateral, superior de objeto, todas as vistas de objeto. E consegue elaborar perspectivas a partir de vistas ortogonais e vice-versa. Então, essa função cognitiva é fundamental o estudante conseguir, por meio da perspectiva, desenvolver as vistas ortogonais e, por meio das vistas ortogonais, desenvolver as perspectivas. E o que os pesquisadores, né? Quem já tentou, por exemplo, começar o desenho técnico direto no computador, o que eles perceberam? Perceberam uma defasagem, né? Uma defasagem na aprendizagem, no desenvolvimento da visão espacial. E eu faço uma comparação com o seguinte, assim, já existe editor de texto há muitos anos, né? E ninguém, pelo menos eu não soube, né, de ninguém sugerir que a gente alfabetize crianças no editor de texto. Eu costumo fazer essa comparação com o desenho. Né? A carga horária era muito maior, foi reduzida, né? Carga horária do desenho técnico manual, mas essa carga horária que existe hoje, por exemplo, no curso na eletrotécnica, na engenharia elétrica, né? Que a gente está lá defendendo, ela é necessária para o desenvolvimento dessa função cognitiva e de outras, mas essa principalmente. É, e quando a gente vai direto para o computador, isso se perde, porque ninguém aqui é contra, né, a computação gráfica, muito pelo contrário, né, as ferramentas cada dia são mais atrativas e bem importantes e facilitam muito a representação gráfica. Porém, precisa haver alguém por trás daquele programa, daquela ferramenta, que conheça, né, que tem as funções cognitivas desenvolvidas e que conheça as normas técnicas, além da ferramenta. Né? Então, a gente foi buscar isso. Envolver, né, o desenho técnico manual e instrumental com a computação gráfica, tornando o desenho técnico manual mais atrativo e integrado. Como que fizemos isso? Né? Procuramos, então, na matemática, dando ênfase aos conceitos matemáticos inerentes aos conteúdos de desenho técnico, na história da arquitetura, utilizando grandes obras arquitetônicas e a história, né, do desenvolvimento dessas obras e das técnicas que envolvem a arquitetura, e a computação gráfica, com o programa AutoCAD e SketchUp, né, a gente desenvolveu vários recursos aí, maquetes eletrônicas, animações, e posteriormente disponibilizamos no site, para que os estudantes revejam esses conteúdos quando precisarem, e também para compartilhar com outros professores. Nosso referencial teórico, né, foi a Vigotti, de Psicologia Histórico-Cultural, e Demerval Saviani, Pedagogia Histórico-Crítica. Metodologia se aproxima da pesquisação, porque propõe um trabalho colaborativo, né, e usa os 5 passos pedagógicos de Saviani. Prática social, problematização, instrumentalização, catarse e retorno à prática social. Então, o que a gente utilizou nas oficinas? Né? Exposição dialogada interativa, recursos da arte, como poesia, animações, música, varal de imagens, análise de texto, desenho de observação, técnicas de mosaico e a computação gráfica. Quando eles iam avaliar as disciplinas, né, ou então quando tinha alguma atividade que precisasse, né, de desenho e tudo mais, eles tinham um diário de bordo, né, uma pastinha com um bloco, né, em branco, sem pauta, que eles
sempre desenhavam, anotavam, e isso tudo foi utilizado depois, né, para análise das avaliações. Também registramos por meio de fotos, vídeos, áudios, enfim. E aí, eu coloquei aqui algumas coisas da oficina, mas eu vou tentar compartilhar com vocês o site, tá? Então, esse aqui é o site, a página inicial do site, a gente explica um pouco do que é o grupo de desenho, né? Como é que ele foi formado. E aqui a gente disponibiliza a pesquisa teórica, né? Então, o assunto proporção, perspectiva, vista ortogonal e computação gráfica. Grande parte desse conteúdo aqui é oriundo da minha dissertação, né? Da pesquisa teórica da dissertação, e ele é ilustrado, né? E parte das ilustrações, né? O grupo desenvolveu os GIFs, né? Tem GIFs que ajudam a explicar, por exemplo, a proporção, né? Retângulo áureo, enfim. E também, por iniciativa dos estudantes, depois eles quiseram participar de eventos científicos, quiseram desenvolver artigos. Então, esses artigos também foram utilizados aqui, disponibilizados depois de validados em eventos. Aqui, ó, então, toda a parte teórica da disciplina que auxiliará, né, não só a professora Janaína nas disciplinas de expressão gráfica e desenho técnico, mas aos professores que quiserem utilizar e aos estudantes reverem quando quiserem também. E essa parte aqui é a parte das oficinas, né? Como que foram desenvolvidas as oficinas. Então, assim, só um exemplo aqui, a oficina proporção. Né? Então, a gente começa com o tema proporção, utilizando o... Foi o primeiro contato com o grupo. Então, utilizei a poesia desenho da Cecília Meirelles, alguns recursos aí. Depois, um curta-metragem, Donald no País da Matemática. Depois, outro curta, falando da Casa Batlló, do Gaudí. E aí, falando um pouco da técnica do mosaico, né? Como isso também envolve, como a proporção envolve a matemática, como a técnica de mosaico também envolve a matemática. E aí, né, compartilhando com eles aí as minúcias da arquitetura. E aí, ensinei essa técnica de mosaico para eles. E aí, eles tiveram esse trabalho de cortar a cerâmica, né? Primeiro foi um debate, né? Desenhos que eles desenvolveram aí à mão primeiro para como seria esse mosaico baseado no conceito de proporção. Então, teve um debate de ideias. E aí, depois, eles foram cortar a cerâmica no tamanho determinado, né? Calculado. Estudaram cor, tudo no AutoCAD, de acordo com o que a gente tinha disponível. Né, e desenvolver esse trabalho que está lá hoje no campus, né, no laboratório lá da sala 101 do bloco M da eletrotécnica. E eles apresentaram esse trabalho na Feira da Matemática e aí fizeram um artigo a partir desse trabalho. Né? Aí o artigo é um mosaico baseado no conceito de proporção que eles apresentaram no Encontro Nacional de Matemática. Foi interessante porque o encontro é a partir de graduação, então eles tiveram o artigo aprovado, mas tiveram que pedir uma autorização para participar. Então, foi algo bem interessante assim, para eles. Depois disso, a gente teve a oficina perspectiva aqui, né? Oficina projeção ortogonal, vista ortogonal, oficina SketchUp, na qual eu ensinei eles a
mexerem, né, no SketchUp. Aí eu explico aqui como é que foi que a gente fez isso. E, a partir daí, a gente gerou aí a parte teórica da pesquisa ilustrada, né, com os recursos por eles elaborados. Então, parte da... A gente faz aí uma abordagem sobre a proporção, a arquitetura e a matemática, né, falando do homem vitruviano, da aplicação da proporção, do estudo da proporção no homem, e aí a partir daí a aplicação na arquitetura, depois vem a releitura do Leonardo da Vinci, depois fala do Le Corbusier, que é um arquiteto da arquitetura moderna, que também faz estudo de proporção no corpo humano e leva isso para a arquitetura. E aí, a partir daí, eles desenvolveram, essas imagens são da dissertação, e com as imagens eles desenvolveram GIFs para ajudar a explicar, né, a proporção, a divisão áurea, né, a proporção áurea no pentágono, no pentagrama, e aí estudou a história disso, né, Pitágoras, enfim. Retângulos áureos, a espiral logarítmica a partir dos retângulos áureos, e como a gente encontra isso, né, fora aí da matemática, né, na natureza, enfim. E aí sempre a gente disponibiliza, né, a bibliografia que a gente utilizou. Por exemplo, em vistas ortogonais, né? A gente faz esse levantamento histórico aí dos tratados, né? A importância aí da invenção, né? O desenvolvimento da geometria descritiva com Gaspar Monge. E depois a gente, com a oficina de SketchUp, eles desenvolveram maquetes eletrônicas a partir da Vila Savoie, que é uma obra do Le Corbusier, que eles estudaram, né, lá em proporção. Então, essa obra a gente utilizou várias vezes, né, para perspectiva à mão, vista ortogonal à mão, e depois utilizou a obra na oficina de computação gráfica. Essa animação mostra, né, como é que, da perspectiva, a gente pode desenvolver a vista ortogonal? São as linhas ortogonais passando pelos objetos, né, pela casa, e encostando no plano de projeção, planificando, né, isso aqui que é em 3D, em duas dimensões. Isso ajuda muito o entendimento, né, do estudante, porque quando a gente só fala isso, sem mostrar, fica muito abstrato para eles, né? Quando a gente faz uma animação dessa, eles entendem, ah, era isso, né? Então, tem sido muito útil, principalmente nesse momento que a gente está passando de aula online, né? Nesse momento de pandemia, né? O site tem sido muito utilizado por mim nas disciplinas de expressão gráfica. Aqui, a partir da vista superior, então, as linhas ortogonais passando, né, por toda a edificação e o desenho sendo desenvolvido aqui no plano horizontal de projeção, em 2D. E, por último, essa animação. Então, essas animações eu posso utilizar tanto em perspectiva quanto em vista ortogonal, né, para falar do conceito de vista ortogonal.
voltando, só para depois quem tiver interesse em aprofundar, né, sejam bem-vindos aí ao site. É, além das oficinas, né, de todo o material que a gente desenvolveu, os estudantes tiveram interesse em participar dos eventos. Então, eles, por exemplo, aqui na Semana da Matemática, eles desenvolveram um folder para distribuir, desenvolveram um folder explicando o mosaico, explicando como é que foi os conceitos que eles estudaram na oficina, explicando o mosaico, e também desenvolveram um pôster, né, explicando essa sequência que também está lá na sala 101 do bloco M. E aí foi muito interessante, porque eles gostaram muito dessa participação e o stand foi visitado por bastante, muitas pessoas, então eles ficaram, dava para perceber, assim, a empolgação mesmo, assim, em participar do evento, né? E posteriormente eles foram para o encontro, eles fizeram também a avaliação da participação deles nesses eventos e foram para o encontro de nacional de educação matemática, apresentar também trabalho lá. Depois eles participaram do Gráfica, né, que é um encontro internacional de expressão gráfica, né, 2017 e 2019. Além disso, aqui, ó, eles também fizeram, teve uma, a gente explica aqui o GPDTEC, né, os participantes do grupo, e também teve o desenvolvimento da logomarca, né, teve uma, cada um deu uma ideia aí, e juntando, fazendo a junção dessas ideias, surgiu a logomarca do grupo. Então, assim, foram várias frentes, né, de trabalho, várias áreas que eles atuaram, e a gente tentou reunir tudo nesse site, assim. Então, agradecendo a todos eles, né, porque foram alunos que abraçaram, né, essa ideia. E aí as avaliações são interessantes. Quem quiser, depois eu posso passar, né, essas. Tem um trabalho no site do EduCimat, quem tiver interesse em ver essas avaliações, e aconteceram algumas avaliações espontâneas, assim, tipo nas férias, eles mandavam para o grupo, eu li o código da 20, nossa, todo professor de desenho deveria indicar o código da 20, porque tudo que a professora falou está lá, tem a ver, e aí os outros começavam o debate nas férias, assim, foi bem interessante. Só deixar aqui o contato, agradecimento aos orientadores, né, Priscila, Antônio Henrique, ao grupo de pesquisa, ao EduCimat, aos professores do EduCimat e ao IFES. E aqui está o meu contato, se alguém, né, tiver alguma dúvida, estou aí à disposição. Muito obrigado, Janaína. Vocês estão me ouvindo? Sim. Então, vamos passar agora à professora Tatiana para a sua apresentação. Janaína, eu vou pedir a você que pare de compartilhar, para que a professora Janaína possa compartilhar agora. E eu estou já com acesso ao site, mas nós faremos as considerações após a fala dos três professores. Boa tarde,
Eu vou apresentar, né, o produto educacional intitulado em uma matemática para ensino de padrões e generalizações. Então, este produto, né, ele faz parte, né, da minha pesquisa de mestrado, ligada ao programa do CIMAT, ao GPEM, Grupo de Pesquisa em Educação Matemática do Espírito Santo, sob orientação, né, da professora Maria Auxiliadora Vilela Paiva, professora Dora. E teve como por objetivo aí analisar, né, os saberes docentes construídos e reconstruídos por professores do ensino fundamental para o ensino de álgebra, né, com o estudo aí de padrões e generalizações. Então, se vocês desejarem, né, vocês podem visualizar o material, né, só colocar o celular aí no QR Code, que abrirá a plataforma do CAPES para baixar, né, o produto educacional. Caso vocês queiram acompanhar enquanto eu vou fazendo a apresentação. Então, as atividades, né, apresentadas e analisadas nesse produto educacional foram desenvolvidas com 12 professores de matemática e pedagogos, né, que participaram de um curso de extensão intitulado Saberes Docentes de Álgebra, ofertado aí pelo CEFOL em parceria com a Você foi isso em parceria com a Secretaria Municipal de Cariacica. Então, essa é a organização, né, do produto educacional. Então, nós, no primeiro capítulo, nós apresentamos um pouco sobre os saberes docentes, né, e a matemática para ensino de álgebra. Então, nós apresentamos aí uma discussão teórica sobre os saberes docentes, com contribuições de Schumann. Também é discutido aí o modelo teórico da Deborah Ball e seus colaboradores. E a perspectiva da matemática para o ensino proposta aí pelo pesquisador Brandeis. Então, Schumann e Deborah Ball, eles trazem, né, contribuições numa categorização, né, dos saberes para o ensino. E avançando nessa discussão, nós temos a perspectiva da matemática para o ensino, né, que apresenta que os saberes docentes como um domínio emergente participativo. Então, para Davis e René, né, 2014, ele fala que a matemática para o ensino é uma disposição participativa aprendida em um trabalho coletivo, uma compreensão profunda aí da matemática emergente da prática. Uma forma aí de subsidiar o professor para desenvolver o seu trabalho. Então, essa perspectiva, né, da matemática para o ensino, né, ela defende, né, o desenvolvimento de uma cultura profissional docente, que valoriza, então, os aspectos sociais e culturais, né, de um grupo situado em um determinado contexto. E para desenvolver esse processo formativo, nós nos baseamos também nos estudos de Lopes, Cedro e Moura, no qual eles afirmam, né, que os processos formativos eles não somente, né, devem possibilitar o reconhecimento da compreensão das realidades laborais, históricas e culturais, sociais inerentes à prática do professor, mas também possibilitar, né, ao indivíduo transformá-las e a exercer a condição de sujeito do seu conhecimento na perspectiva do conhecimento para si e para os outros. Então, acreditamos, então, né, partimos desse princípio, que é nesse modelo de formação, no que se refere à colaboração, né, e às ações coletivas, para compreender que no coletivo que se constrói, né, os saberes da docência. Então, nós defendemos, né, nesse produto educacionais que as ações de formação precisam estar ligadas aí à investigação de conceitos matemáticos, tendo aí a prática desses professores como um lugar de produção de conhecimento. Então, eu trouxe um recorte, né, do referencial teórico que está no produto educacional. E em relação ao ensino-aprendizagem de álgebra, né, e de padrões de generalizações, né, apresentamos uma discussão das concepções da álgebra, do estudo de padrões de generalizações e aspectos do pensamento algébrico, né?
Aqui eu apresento que os estudos de Fiorentini, Fernandes e Cristóvão destacam, né, que as concepções que nós temos da álgebra, né, construídas ao longo da história, eles tinham como principal característica, né, reduzir o pensamento algébrico a uma linguagem algébrica, como se a álgebra fosse apenas uma manipulação de letras na matemática. Então, esses autores, né, eles falam que não há um consenso entre os pesquisadores do que seja esse pensamento algébrico, mas eles trazem alguns aspectos que podem caracterizar o pensamento algébrico, né? Então, eles trazem aí como uma forma de categorização do pensamento algébrico, é estabelecer relações e comparações entre expressões numéricas ou padrões geométricos, perceber e tentar expressar estruturas aritméticas de uma situação-problema, produzir mais de um modelo aritmético para uma mesma situação-problema ou produzir vários significados para uma mesma expressão numérica, interpretar uma igualdade como equivalência entre duas grandezas ou entre duas expressões numéricas. Então, todos esses aspectos que eu estou falando, todas essas descrições de Fernandes, Cristóvão, né, e Fiorentini mostram aspectos que são caracterizados aí do pensamento algébrico. Então, transformar uma expressão aritmética em uma mais simples, desenvolver algum tipo de generalização, perceber e tentar expressar regularidades ou invariância, desenvolver e criar uma linguagem mais concisa ou sincopada ao expressar-se matematicamente. Então, nesse sentido, né, que as atividades que envolvem o processo de generalização de padrões matemáticos, é possível observar, né, a mobilização desses aspectos aí apontados por esses autores. Então, esses aspectos do pensamento algébrico, né, fundamentaram aí, foram discutidos entre os professores no curso, né, de extensão Saberes Docentes de Álgebra. A pesquisa e a investigação dos saberes prévios. Então, a pesquisa e a investigação dos saberes prévios, né? O curso de formação continuada foi desenvolvido aí em 6 encontros presenciais de 5 horas cada, e também por meio da participação e discussões no ambiente virtual de aprendizagem mútua. Então, para o desenvolvimento, né, dessa pesquisa, desse processo formativo, também nós adotamos aí alguns princípios aí de Paiva, que ela coloca aqui, ser professor, princípios da formação, ser professor exige saberes próprios, a sala de aula como um espaço de produção de conhecimento, a valorização da construção de saberes para o ensino por meio da prática profissional docente, contextos colaborativos e discussões coletivas de conceitos como processo de formação, e a valorização do professor como protagonista na construção de práticas matemáticas. Esses foram alguns princípios que adotamos no processo formativo. E para investigar, né, os saberes prévios, nós utilizamos uma dinâmica, né, de perguntas e respostas, conhecida como quiz, cujo objetivo foi refletir, né, sobre as crenças, concepções sobre álgebra dos professores participantes. Então, cada participante recebeu cartões colados e contendo as respostas A, B, C ou D, que deveriam selecionar entre as ações aquela que ele considerava aí mais relevante naquele momento, né? Então, cabe destacar aí que o quiz, ele não tinha respostas certas ou erradas. O intuito dessa atividade era investigar as concepções dos professores e gerar discussões coletivas. Então, aqui eu apresento uma das 4 perguntas que foram realizadas aí com os professores no curso. Então, segundo João Pedro da Ponte, né, ele fala que as nossas concepções sobre a matemática, elas são influenciadas pelas nossas experiências, que nos habituamos a reconhecer como tal, e também pelas representações dominantes. Então, o quiz, né, e as discussões coletivas geradas, né, a partir das discussões entre os professores, mostrou indício, né, das concepções, as crenças que os professores tinham, os saberes relacionados à álgebra e expectativas dos professores em relação à formação.
Então, eu trouxe alguns momentos, né, não são todos, da formação, que é a resolução de problemas em grupo. Então, essa situação, problema, né, da prática, buscou identificar os saberes docentes para o ensino de álgebra por meio de atividades envolvendo a generalização de padrões matemáticos. Ela teve três momentos, né, um momento individual, onde cada professor cursista analisou de forma individual a situação, problema, né, com as resoluções apresentadas aí por quatro supostos alunos, buscando destacar saberes da prática de ensino. Depois a gente teve um momento coletivo, onde essa situação, problema, foi resolvida pelos professores cursistas e discutida de forma coletiva. E um terceiro momento, né, que foi individual e coletivo, que foram apresentadas análise de três professores cursistas, né, selecionados, sem identificá-los, que eu coloquei a discussão, a análise deles aí na lateral. Então, a atividade foi a seguinte. Na atividade abaixo, foi selecionado aos alunos a generalização do padrão geométrico a partir da sequência de figuras. Professor, faça uma breve análise das respostas apresentadas por cada aluno de acordo com a sua prática em sala de aula. Então, observe a sequência de figuras, escreva a expressão algébrica que determina o número de pontos correspondentes da figura que está na posição N da sequência. Então, o aluno 1 respondeu 2N menos 1, o aluno 2, 2N mais 2, mais 1, o aluno 3, 2, duas vezes o número da figura menos 1, e o aluno 4, duas vezes N mais 1 menos 1. Então, uma professora P8, né, ela respondeu da seguinte forma, né, o aluno 2 e 4 estão corretos. O aluno 2 observou que em cada figura o número de pontos é o dobro da figura posicionada mais 1. O aluno 4 percebe-se que um raciocínio equivalente à forma apresentada pelo aluno 2. Os alunos 1 e 3 estão errados. A professora P2, os alunos 2 e 4 desenvolveram o mesmo raciocínio na composição da expressão algébrica. Os alunos 1 e 3, por sua vez, aproximaram-se em raciocínio, porém apresentaram estruturas diferentes e não concluem corretamente a quantidade de pontos da figura e tiveram dificuldade na linguagem algébrica. Já a professora P5 colocou, de acordo com as respostas apresentadas, os alunos 1 e 3, 2 e 4 deram as mesmas respostas utilizando linguagens diferentes dependendo dos valores atribuídos a N, as expressões são válidas e verdadeiras. Então, podemos verificar, né, que as discussões coletivas, né, dessa situação problema não é suficiente dizer se uma questão está certa ou errada, não é suficiente, então, ter um conhecimento comum do conteúdo como é apresentado por Deborah Ball. Então, é necessário um conhecimento especializado do conteúdo para o ensino, né, que é o que diferencia, né, o fazer do professor de um especialista da área. Então, nessas discussões coletivas, né, mostram evidências nas respostas dos professores no que os alunos poderiam pensar em relação à questão proposta, por esses alunos, claro, que foram fictícios, no qual possivelmente eles se confundiram, tiveram dificuldade no momento da edificação do valor posicional e na apropriação da linguagem algébrica. Então, depois também, né, discutiram também estratégias de ensino para melhorar a compreensão dos estudantes em relação aos significados atribuídos à variável N, que é o valor posicional das figuras, e também foram discutidos aspectos do pensamento algébrico, né, que foram mobilizados aí nessa atividade. Então, o propósito dessa segunda atividade, né, foi possibilitar os professores em ampliarem, né, a discussão aí sobre ampliar a discussão sobre os saberes para o ensino de generalização de padrões matemáticos. Então, como eles já tinham resolvido, né, uma atividade semelhante no encontro anterior, buscou avançar então nessas discussões de modo que os participantes, né, explicitassem os saberes teóricos e práticos. Então, desse modo, né, dois professores, né, representantes
de dois grupos, né? Eles responderam eles resolveram essas duas essa questão no quadro, o que gerou discussões coletivas aí com um grupo maior. Então, essa sequência, observe a sequência de desenhos apresentados na figura a seguir. Quantas bolinhas tem a quarta figura dessa sequência? Descreva como procedeu para encontrar a resposta. É possível estabelecer um padrão para a sequência? Em caso de afirmativo, que padrão é esse, né? Então, o professor P3, né, ele apresentou aí que parte do entendimento, né, ele tem uma forma de resolução, que a primeira figura se comporta na base 2, né, como B ao quadrado menos 1. A próxima figura terá base 3, segue o padrão conforme a base. Sendo N o valor posicional da figura em uma sequência ordenada, cujos números são números naturais e diferentes de zero, define-se B, a base da figura, por N mais 1. Para determinar a quantidade de pontos da figura, fazemos B ao quadrado menos 1, logo N mais 1 ao quadrado menos 1, é N ao quadrado mais 2N mais 1 menos 1, que é N ao quadrado mais 2N. Já a professora P9, né, ela colocou aqui do lado a resolução, ela observou da seguinte forma. Foi observada a regularidade nas figuras, um quadrado no meio, mais uma linha horizontal e uma vertical. De mesmo número de lado do quadrado. Então, eu tenho 1 ao quadrado mais 1 mais 1, 2 ao quadrado mais 2 mais 2, 3 ao quadrado mais 3. Generalizando, vai ficar, então, x ao quadrado mais x, que é 2x ao quadrado mais 2x. Então, na resolução dessa situação, né, os professores consideraram, né, a solução 2, que é a generalização da aritmética, mais adequada para introduzir, né, a álgebra nos anos finais do ensino fundamental. Então, de acordo com essa professora P5, ela considera aí, ó, o relato dela no final da página, ela considera importante deixar o aluno expressar a regularidade por meio de uma linguagem mais natural, incentivar e desenvolver aí os casos mais particulares, para que os alunos aos poucos, né, possam desenvolver esse processo de generalização. Então, agora eu apresento um pouco dos materiais manipulativos, né, que foram trabalhados na formação, a tecnologia digital no ensino da álgebra. Então, a pedido de uma professora participante do grupo, né, ela desejava aprender, né, utilizar, né, o Tangram na sala de aula, e nós trouxemos essa atividade que envolvia, né, o processo de ensino-aprendizagem também da álgebra. E essa atividade consistia, então, em expressar, né, a medida de cada peça em função do triângulo pequeno, né, o menor triângulo do Tangram. E como o menor triângulo, né, era um triângulo isósceles, os professores socializaram, né, e representaram o perímetro do triângulo menor por 2x mais y. E a partir desse triângulo menor, eles foram determinando aí a medida das outras peças do Tangram e das figuras representadas. Outra atividade desenvolvida foi... Isso daqui é eles trabalhando, resolvendo a atividade com o Tangram. Outra atividade desenvolvida por meio das tecnologias computacionais, né, foi com o auxílio do GeoGebra, né, no qual os professores tiveram nessa atividade encontrar o centro dos quadrados, né, e desenvolver a generalização das coordenadas de um quadrado N qualquer. Então, nessa atividade, foram utilizados diferentes ferramentas do GeoGebra para determinar as coordenadas dos centros dos quadrados, que foi utilizado como a ferramenta circunferência, polígonos regulares, perpendiculares, as diagonais, mediatriz e outras ferramentas básicas do GeoGebra. E essa atividade, né, apresenta a generalização do padrão geométrico, que são as coordenadas do centro, no qual seria a coordenada x3n-1, e a coordenada y, n mais 1. Então, esses quadrados, eles estão uma referência, né? Então, o azul é uma referência positiva, né? E
O vermelho aí é uma referência aí dos números inteiros negativos. Então, nas discussões coletivas, os professores relataram que vários conceitos da álgebra, né, e da geometria podem ser mobilizados com os alunos ao resolver essa atividade. Eles observaram, né, a potencialidade, né, em abordar alguns tópicos ao resolver essa atividade, como a discussão sobre coordenadas no ponto, números inteiros, relações numéricas, termos de uma sequência, termos geral, expressões numéricas, o conceito de variável, expressões algébricas e função. Então, essa formação, né, ela ocorreu no ano de 2017. Nós sentimos assim, um pouco de resistência dos professores em relação a tecnologias computacionais. Então, essa atividade foi desenvolvida no computador por alguns professores, enquanto outros observaram e discutiram, né, no final os conceitos matemáticos, aspectos do pensamento algébrico que foram explorados ali nessa atividade. E muitos professores também, eles adaptaram, falaram que pensaram em adaptar essa atividade para a realidade deles, que seria talvez utilizando um papel milimetrado ou uso de cartolina. A formação em ambiente virtual, né? Essa formação, nós tivemos também interações e opiniões dos professores, cursistas, durante a formação. Nós tivemos momentos presenciais e momentos de discussão em fóruns. A gente colocou o material teórico, geralmente eles liam antes de ir para os encontros presenciais. E uma das atividades que eu coloco entre destaque aí é esse vídeo, né, seguido de uma discussão no fórum, que estimulou muita interação logo no início da formação entre os professores cursistas. Nós tivemos várias postagens nessa discussão. Eu destaquei a postagem da professora, no qual ela disse que, depois, né, de participar do fórum, ela coloca assim: muitas vezes nos pegamos abordando a álgebra de forma gelada, utilizando o comodismo das fórmulas e as formas engessadas de resoluções, repetindo uma vez o que foi passado um dia para a gente. Também notei, assim como supracitado pela professora P5, né, o entusiasmo do apresentador em suas explicações e abordagens, e como isso também faz a diferença. Precisamos também buscar cada vez mais a mudança de foco e modo no ensino da álgebra e da matemática. Então, eu coloquei até o vídeo aí no QR Code, quem quiser depois dar uma olhada. Ele estimulou as discussões no fórum no início da formação, o que ajudou no engajamento dos professores. Então, aqui são algumas, a sequência, né, de postagens que nós realizamos no fórum. E agora, a formação e as práticas. Então, nós tivemos um momento, né, de planejamento e execução de uma prática pedagógica dos professores, né, de forma coletiva. Então, eles foram divididos em grupos de 3 participantes. Os planejamentos, as fotos e a descrição dessa prática foram postados no ambiente virtual de aprendizagem, no Moodle, e foram também apresentados no encontro presencial. Após as apresentações, né, nós montamos uma roda de conversa para falar sobre a formação continuada, onde eles relataram, né, as vivências, as experiências de planejar coletivamente, de aplicar uma aula, né, junto com os colegas, e as observações dos professores em relação àquela aula. Então, eu trago aqui o relato de alguns participantes do curso Saberes Docentes de Álgebra. Então, vou ler só 2. As reflexões e discussões coletivas da sala de aula me possibilitou a ter uma visão mais ampla da álgebra. A aplicação da aula em conjunto nos mostra como devemos rever nossas práticas pedagógicas e buscar inovar, sair um pouco da zona de conforto para termos melhores resultados. Os relatos dos professores das práticas realizadas em sala de aula possibilitou enxergar
novos caminhos no ensino da álgebra. Então, no produto educacional, eu trago algumas sugestões de atividades. Então, essas atividades foram selecionadas, às vezes, para montar, né, a formação, foram selecionadas, às vezes, pelos próprios professores, foram aplicadas por alguns professores em sala de aula. Então, elas podem ser utilizadas aí para professores que desejam aí montar formações ou aplicar, né, essas atividades com os alunos. Então, é uma sequência aí de 20 atividades que exploram aí as concepções da álgebra, estudo de padrões e generalizações e o desenvolvimento do pensamento algébrico. E a experiência, né, de trabalhar de forma coletiva e interativa, né, os conceitos de generalização de padrões para o ensino da álgebra foi imprescindível para a construção de saberes da docência. Então, nessa perspectiva, né, que foi desenvolvida esse processo formativo, dentro dos princípios, né, que foram estabelecidos lá no início, pode-se afirmar que ocorreu ampliação aí dos saberes dos participantes, né, de saberes de cunho teórico, prático e metodológico. Então, assim, desejamos aí que esse produto educacional possa contribuir aí para colegas formadores, né, de professores, em sua tarefa aí de formar professores e ajudá-los aí a desenvolver uma identidade profissional, bem como aí para professores da educação básica em suas reflexões sobre o ensino de álgebra. Eu acho que é isso. Obrigada aí pela oportunidade. Eu agradeço a minha professora orientadora, Maria Auxiliadora Vila Paiva, aos professores do EduCIMAT, por essa oportunidade aí de estar mostrando um pouquinho, né, do que nós desenvolvemos aí na nossa pesquisa de mestrado e como produto educacional. Muito obrigado, Tatiana. Bom, antes de passarmos a palavra ao professor Elcio, eu gostaria de lembrar, então, aos participantes que, por gentileza, já formulassem suas perguntas para que, após a apresentação, então, do professor Elcio, as perguntas já estejam formuladas de forma que possamos otimizar, então, o processo. Né? Então, agora, professor Elcio, eu passo a palavra para ti. Bom, muito obrigado. Boa tarde a todos, a todas. Muito feliz de estar aqui, né, nesse espaço agora, nesse momento, podendo compartilhar um pouquinho do produto educacional. Feliz, né, de ver alguns colegas aqui acompanhando a apresentação também, né, e ter ouvido também as contribuições da Janaína e da Tatiana, né? Quão pertinentes são as discussões que elas colocam para a gente refletir, né? Eu vou falar um pouquinho sobre o meu produto educacional, que é o Tampimática, né? Tampins para Ensinar Matemática. Foi um produto educacional defendido no final de 2019. A gente trabalhou com um aluno com deficiência intelectual no PROEJA, né? O Programa Nacional de Integração da Educação Profissional com a Educação Básica, por meio do curso técnico em Guia de Turismo. E, na época, né, era um senhor de 63 anos de idade, que já estava, né, nesse movimento do curso, já no mais ou menos na metade do curso. E aí a gente então propôs o desenvolvimento do pensamento aritmético, articulando, né, as ideias iniciais de quantificação, de representação numérica e das operações elementares básicas a partir do desenvolvimento que o aluno tinha trazido para a gente, fomentando então a confecção desse produto educacional, que é o Tampimática. Seguindo, então, para a gente começar a refletir um pouquinho, né, sobre esse cenário, quando a gente insere no Google, né, a palavra-chave deficiência intelectual, algumas dessas imagens, na verdade, essas são as cinco primeiras imagens, né, que aparecem nessa busca. São imagens, né, que, como a gente pode ver,
todas estão associadas a um tipo de material manipulável ou concreto, e que os alunos, né, as crianças, estão utilizando esse material. A gente pode inferir, né, talvez, a utilização de algum método instrucional ou de alguma ferramenta de trabalho, seja para o desenvolvimento, né, humano, psíquico, social, ou até pelo desenvolvimento próprio, pensamento matemático também. Então, a gente vê possibilidades, né, nesses materiais, e essa primeira imagem, ela traz essa reflexão do que muito pode ser pensado para esse campo do conhecimento, mas para além do ensino apenas no viés da educação especial, né? Esse, o TAMP Mágico, ele foi pensado com viés da educação matemática inclusiva, em que a gente tem uma perspectiva de que todos os alunos da turma possam participar dessa mesma atividade. Claro que em alguns momentos a gente precisa direcionar um pouco mais para uns ou para outros, né? Atender algumas demandas particulares. Isso é essencial também, né, de reconhecer a particularidade do aluno, do sujeito, do estudante, e a partir daí, então, propor a ideia de desenvolvimento de algumas atividades. Então, essas imagens, né, elas vêm nos provocar um pouco sobre qual cenário que a gente tem pensado e como a deficiência intelectual é vista, então, a partir de um olhar do ensino de matemática. Interessante observar que... a partir da utilização desse material, né, a gente consegue perceber o que o cenário acadêmico no campo investigativo pode proporcionar para a gente pensar, então, em chegar a ter acesso a esse campo do conhecimento, né, essa proposição, então, de atividade. E aí, em paralelo a isso, né, para a gente entender um pouquinho do cenário educacional, aparece para a gente, então, pelo censo, né, pelo último censo escolar desenvolvido pelo INEP, que mapeia esse crescimento, né, como a gente pode ver pelo gráfico, as matrículas no campo da educação especial e categoriza essa representação da matrícula feita em classes exclusivas, né, no atendimento educacional especializado em escolas especializadas e das classes comuns, então, pensando no ensino regular. E a importância desse cenário é de entender como a educação brasileira tem se comportado, então, nesses últimos tempos, né? Se a gente for pensar aí, talvez, nesses últimos 20 anos, 23 anos. Então, a gente observa que o crescimento, né, da educação especial, que é essa linha azul, ele é gradativo, ele tem uma certa estabilização aí por volta de 2005, 2007, e depois ele passa a crescer significativamente. Quando a gente vai olhar para as duas curvas, né, azul e laranja, a gente vê que tem uma interseção entre elas, né? Por volta, logo depois do ano de 2007, a gente vê que tem uma interseção entre essas duas curvas, que significa um ganho muito importante no campo da perspectiva inclusiva, que é quando é aprovado, né, o Plano Nacional de Ensino de Educação, voltado com uma perspectiva inclusiva, né, no PNEIPEI. E a partir dele, então, os alunos com deficiência ou com altas habilidades ou com transtornos globais do desenvolvimento passam a ter acesso, então, e o direito garantido por lei para matrícula em escola de ensino regular. Então, a escola agora não tem mais a opção de negar ou burlar as regras, né, de alguma forma, para que esse aluno não tenha acesso ao ensino regular. E aí ele passa a ter oficialmente o direito à escolarização. As escolas especializadas, né, fazem um trabalho muito importante, né, a gente não está negando isso, mas oficialmente, né, falando com direito à escolarização, garantindo a escolarização desses alunos, apenas pelo viés da garantia da escola do ensino regular que eles passam a ter esse acesso. E esse recorte é importante porque em 98, né, 2 anos depois da aprovação da LDB, em que traz a primeira garantia com um capítulo exclusivo, garantindo o direito, né, de acesso à educação pela educação especial, né, o capítulo 5 vai falar exatamente sobre educação especial, a gente vê esse desenvolvimento então, no cenário educacional brasileiro. E além disso, né, olhando para o contraponto, né, quando a gente fala alunos com deficiência intelectual, eles têm esse atendimento garantido na educação especial, mas sobretudo são alunos, assim como os outros, que têm o direito à educação. E aí a gente pensa a educação matemática inclusiva como um campo que abrange outros olhares para além da classificação voltada para a educação especial. Então a gente também está falando, né, de povos indígenas, grupos étnicos, religiosos, ou ainda pensando, né, de pessoas pobres ou ricas, né, de classes sociais diferentes, e brancos, negros, pardos, enfim. Essas classificações, né, que muitas vezes aparecem associadas a um olhar discriminatório, elas não contribuem apenas para um olhar do ensino da matemática, né, mas elas são
a uma representação da diversidade em que a educação matemática inclusiva está atento a todos esses olhares, né? A opção sexual, por exemplo, que não comentei. Enfim, todos esses grupos que, por algum motivo, né, sofrem essa não representação ou essa discriminação ou uma exclusão do processo educacional são, então, convidadas, né, a participar desse cenário, assim como nós, professores, os alunos e todos, de uma forma geral, perante a perspectiva inclusiva. Então, analisando esse cenário brasileiro, né, a gente se propõe, então, a pensar, a desenvolver essa pesquisa, que eu vou apresentar aqui logo para vocês, então, como produto educacional associado à pesquisa de mestrado. Importante destacar também que esse desenvolvimento, né, desse cenário brasileiro nos provoca a pensar o quanto de pessoas estão envolvidas nesse processo, né? Pelo último censo, a gente tem mais ou menos 1 milhão e 300 mil alunos sendo atendidos pela educação especial. E dentro desse grupo, mais da metade, cerca de 700 mil, são alunos com deficiência intelectual. Então, esse material, né, a gente vai perceber que ele não é exclusivamente para alunos com deficiência intelectual, mas ele considera esse trabalho também para esse público. E aí pode-se pensar também para alunos cegos, alunos surdos, todos os alunos que estão pensando, né, ou propondo uma interface de diálogo na nossa sala de aula. Então, ele extrapola os campos apenas da exclusividade, né, e pensa nesse olhar um pouco mais inclusivo. Bom, comentando um pouco agora, né, sobre o Tampi Mágico, assim como o Rodolfo já apresentou anteriormente, né, essa capa do produto educacional, foi um trabalho feito por mim na pesquisa de mestrado, orientado pelo professor Edmar Richengo. Ele é considerado, de acordo com a caracterização do documento da CAPES, do documento de ensino, né, da área 46 da CAPES, como material interativo. É uma classificação que está associada em material concreto manipulável, né? Então, a gente pode perceber pela imagem que a gente tem aí uma representação numérica pelo numeral, uma representação pela quantidade, uma representação pela disposição, e aí aparecem tampinhas. Abaixo dessas tampinhas a gente tem crivo de ovos, né? Aquela parte de cima que cobre, né, o crivo de ovos, um pente de ovos, né? As regiões mudam o nome, e a embalagem com 30 ovos, né, assim falando. E a gente recorta ela num formato específico, como vocês podem reparar, né? O número 5, lá da representação 5 em numeral e a representação em quantidade, ela tem esse modelo próprio a partir de uma constituição e um diálogo que a gente realizou junto com o aluno. Durante uma das atividades que a gente estava dialogando, né, conhecendo o sujeito ainda, isso é uma parte muito importante da pesquisa e do trabalho pedagógico, né, de ouvir e entender a que circunstâncias e quem é esse aluno que a gente está falando, né, com quem a gente fala, e entender o que ele trazia já das suas experiências. Então, como eu disse, foi um trabalho feito com um senhor de 63 anos de idade, e ele gostava de jogar dominó. E ele conhecia essa representação, por exemplo, da disposição 5, através desses quatro pontos, de tampinhas e um no meio. E isso também é uma representação visível para nós. Quando a gente vai falar de quantificação, a gente tem algumas maneiras de pensar, né, a quantificação. Ou a gente faz a contagem, né, conta quantas tampinhas tem, ou a gente pensa em uma estimativa, bate o olho, acho que tem mais ou menos 5, tem uma noção aproximada, né, do valor, ou eu uso o método, né, do subitizing, que é a quantificação súbita, né, imediata. Então, eu bato o olho nessa representação 5 e já consigo entender que ali tem 5 elementos, porque é uma construção mental que a gente já está acostumado a ver em alguns locais. Por exemplo, os dados, né, o dominó, que era o que o aluno tinha trazido para a gente. Por isso que essas representações, elas têm esses formatos a partir desse diálogo com o aluno. Então, a gente valorizou o que esse aluno trazia das suas experiências para que a gente pudesse, né, desenvolver um material em conjunto, em parceria, e que esse material desenvolvido a princípio com esse aluno, em conversa, em diálogo com o aluno com deficiência intelectual, propiciou um desenvolvimento para toda a turma ao redor. Então, né, a gente pensa que um material, ele não é feito exclusivamente para um sujeito, mas pensado para um público, pensado para uma atividade matemática que possa, que permita que todos possam participar, né, desse diálogo, dessa aula. Seguindo, então, nesse movimento, né, o Tampi Mágico, ele surge como produto educacional de uma pesquisa de mestrado, mas que ele é parte estruturante junto com a dissertação para consolidar essa pesquisa. Então, ele não é um produto final, né, ele não foi consolidado só ao final da pesquisa, ele fez parte do desenvolvimento da pesquisa. E isso é um ponto bem importante que a gente precisa entender quando a gente fala de produto ou processo educacional, né, que ele é parte estruturante da pesquisa, né, ele compõe a pesquisa assim como a dissertação.
E Rodolfo, na apresentação, né, inicial, destaca muito bem. O produto educacional não é um apêndice da pesquisa, ele é um componente estruturante da pesquisa, né? E como é que surgiu, então, o Tampimática a partir dessa experiência de contato junto com o aluno, olhando agora pelo um aspecto teórico e metodológico também? A pesquisa que a gente desenvolveu, então, foi intitulada como Desenvolvimento do Pensamento Aritmético de um Aluno com Deficiência Intelectual na Educação de Jovens e Adultos. E pensando nesse desenvolvimento do pensamento aritmético, então, articulando as propostas de trabalho com esse aluno com deficiência intelectual que estava na educação de jovens e adultos, a gente propôs, então, o desenvolvimento desse material a partir do que o aluno tinha trazido, né, das suas experiências matemáticas. E aí a gente associou, então, esse olhar de desenvolvimento da autonomia, considerando essas vivências e os desejos que ele trazia de aprender matemática, né, por meio do viés, então, utilizando a educação matemática crítica. E aí, então, a educação matemática crítica surge como um aporte teórico para analisar e entender todo esse processo de desenvolvimento do ensino de matemática. E aí, é importante destacar que aí a gente destaca um termo, dois termos, na verdade, né, que o Olescov Smose, grande representante, né, da educação matemática crítica aqui no Brasil, vem trazer as ideias de foreground e background, né? Foreground no sentido do que se anunciava ainda em desenvolver, do que ele ainda precisava desenvolver, né? E o background traz toda essa bagagem que ele já tinha das suas experiências, das suas vivências. Então, quando a gente vai olhar, por exemplo, a constituição da vivência dele, das experiências de vida, da utilização do dominó, por exemplo, que aparece em uma das conversas, ele fortalece esse olhar de valorizar essa vivência e de impulsionar o que ele ainda precisava desenvolver durante as aulas. Então, a gente adota esse viés metodológico, né? Associa ainda a utilização do método funcional da estimulação dupla, que por um olhar metodológico como método de ensino, é um método proposto de Vygotsky, que valoriza o desenvolvimento do processo do raciocínio matemático, né, nesse caso, e que valoriza também esse olhar a partir do estímulo que nós podemos construir em conjunto por meio do diálogo, que também está associado à educação matemática crítica, e que vem fortalecer esse ambiente, então, de aprendizagem. O método funcional, né, da estimulação dupla, ele recebe esse nome porque durante as atividades a gente oferta ao aluno um duplo estímulo, assim por dizer. A gente tem, então, a atividade, a proposta, o problema, a situação que a gente está desenvolvendo e associado a essa atividade, né, ou essa lista, essa tarefa, que a gente assim pode chamar, a gente oferece outros objetos que a princípio não têm significado, mas que durante a resolução desse problema ou dessa tarefa, ele passa a incorporar esse objeto trazendo significado para ele. A gente vai perceber durante as atividades que o aluno utilizava muito os dedos das mãos para efetuar a contagem, né? Isso não é um problema, mas a gente queria que ele também ampliasse isso para outros campos do desenvolvimento, tanto com a representação conceitual abstrata, como a representação de outras formas ainda de analisar essa mesma representação numérica ou da quantidade. E aí, então, a gente usa esse método como uma base teórica para sustentar esse diálogo junto com a educação matemática crítica. E para, né, a utilização de instrumentos de produção de dados, a gente utiliza a metodologia da observação livre, que foi o método que a gente utilizou associado ao método da estimulação, da funcional da estimulação dupla, para coleta e produção, então, dos dados e descrição e análise de como a gente fez. Então, a gente utilizou a entrevista, a gravação dessas intervenções, análises escritas que os alunos traziam durante as atividades, a conversa também que a gente teve em paralelo junto com esse aluno, com o atendimento educacional especializado, que foi um grande braço, um grande apoio para a realização dessa pesquisa também, que juntos, né, fortaleceu, então, para o desenvolvimento desse produto educacional, que foi o Tampimática. E aí agora, então, a partir dessa constituição do material, eu vou trazer, então, algumas experiências que a gente vivenciou durante a atividade, né, durante a pesquisa, e que eu vou trazer alguns pontos de reflexão e que aparecem também em pontos, né, de discussão da dissertação e também no próprio produto educacional. Então, a gente tem aí esse primeiro momento, né, a quantificação e representação numérica. Como eu já disse, né, a ideia da quantificação, ela extrapola esses três olhares da contagem, né, da estimativa e também do subtising. E aparentemente pode ser uma atividade simples, né? Quantificar determinada quantidade de elementos, então, né? Nesse caso, as tampinhas, e que a gente propôs esse discurso, essa discussão junto com o aluno para entender o que ele já sabia, o que ele já executava como tarefa dominante.
E aí a gente percebe, né, nessa primeira foto da esquerda, superior, que a gente tem uma placa ali, né, que a gente chamou de estrutura, do crivo de ovos, e que o aluno precisava separar dentro desse círculo formado por barbante uma quantidade exata de tampinhas, que não faltasse nem sobrasse, né, para preencher a quantidade de buracos, né, a quantidade de lacunas que tinha dentro dessa estrutura. E aparentemente pode ser uma atividade muito simples, né, a gente pode falar, pô, mas isso é fácil, né, é fácil dependendo do desenvolvimento que a gente tem a partir do sujeito que a gente está falando. Então, a gente teve alguns momentos de discussão junto com o aluno, ele não executou a tarefa de uma forma exitosa de primeira vez, a gente precisou dialogar, e aí começam a aparecer essas estratégias para ele do que ele poderia separar. Então, um primeiro efeito, né, uma primeira ideia dele foi pegar um punhado de tampinha e jogar ele dentro do barbante e encaixando com as estruturas. Mas ele percebeu que isso não era uma atividade eficiente, porque duas, três vezes ele errou. Então, ele buscou outras estratégias para desenvolver essa ideia da quantificação. E aí, por isso que depois aparece o dominó como uma ideia de subtasking também associada ao material. Em paralelo a isso, a gente então começou a olhar o que esse aluno já trazia, né? E aquela imagem inferior em que ele está mostrando os dedos das mãos era uma representação que ele estava trazendo, por exemplo, do dominó, que era representado com a soma, né, dos elementos, como sendo 7. E aí ele trazia 4 em uma mão, 3 na outra. Só que essa representação de contagem para ele, às vezes ele representava de uma forma correta, às vezes não. Então, a números até 10 era fácil para ele representar. Mas quando a gente ampliava, essa quantidade não era suficiente. E aí, então, a gente associa a tampinha como um objeto neutro, a princípio, né, a partir do olhar de Vygotsky, mas que passa a ganhar significado quando a gente coloca isso no contexto instrucional. E aí ele passa, então, a representar, além desse olhar dos dedos das mãos como um objeto concreto, manipulável, também como uma representação escrita, né? E aí ele utiliza o desenho para fazer essa associação. Então, a gente tem uma representação inicial com os dedos das mãos, com a representação numérica pelo algarismo, né, pelo numeral que ele já conhecia, a gente usa uma notação simbólica, pelo desenho, né, que aparece uma representação pictórica do que ele está falando, além da representação das estruturas pelas tampinhas, pela sequência que aparece, né, da disposição nos dados e no dominó, e também pelo numeral em EVA que aparece ali na imagem superior. Então, essas diferentes representações numéricas é o que estava em discussão para o desenvolvimento, então, do pensamento desse aluno. Então, a gente propôs vários olhares, né, várias representações para que ele pudesse entender como o número 3 pode, por exemplo, ser representado a partir dessa atividade. E aí a gente vai aprimorando, então, desenvolvendo essa ideia, o quanto a quantificação pode estar associada e quanto a representação numérica dessa quantificação também pode ser representada. No Tampimática, né, esse material ele aparece com um processo dessa atividade que a gente desenvolveu, então a gente tem um roteiro de procedimentos que vai indicar como a gente desenvolveu isso com o aluno. Obviamente, ele não precisa ser seguido à risca, mas ele é uma ideia de que o professor possa estar utilizando na sua sala de aula, né, em comum com os alunos das séries iniciais ou com um aluno com alguma deficiência ou que tenha dificuldade, enfim, a proposta depende desse cenário e aí certamente precisa-se desse diálogo para entender se esse material, né, pode ser melhor adaptado, o que, que ele pode ser repensado, né, para ter um refinamento melhor para a utilização da atividade e como ele pode ser desenvolvido, então, perante a proposta de atividade ser desenvolvida em sala de aula. Seguindo, né, no passo adiante, a gente tem, então, aí as operações do campo aditivo, que entram agora, né, as operações de adição e subtração. E aí, nesse sentido, então, a gente começa a analisar como a gente poderia, então, desenvolver utilizar esse material e apropriar, a partir dele, o desenvolvimento desse pensamento do campo aditivo. Só lembrando, né, que o campo aditivo ele aparece como um dos elementos dentro da representação do pensamento aritmético. Então, ele é composto a partir do olhar da aritmética que a gente estava trabalhando. Quando a gente vai olhar, então, para essa representação das três primeiras imagens, né, a gente tem os elementos 4, 3 e 1 com quantificação representando cada uma delas. Nós temos as tampinhas representando esses numerais. Nós temos essa soma, né, representada pelo número de 4 dedos em uma mão e 4 dedos na outra. Junto a isso, a gente tem os elementos do processo que aconteceu, né, da contagem, da quantificação e dessa representação também por meio da escrita. Então, a gente dialoga por meio dessas representações como essa transição de uma representação para outra pode ser
analisada a partir desse desenvolvimento do pensamento aritmético desse aluno. E isso é importante para a gente conceber como ele desenvolve, por exemplo, a ideia de adição. Ora, ele utilizava a ideia de adição como associada à ideia de juntar, então ele juntava as quantidades e estabelecia uma contagem final para estabelecer esse resultado. Ora, ele utilizava a ideia de acrescentar, então já tinha uma quantidade, essa quantidade ele acrescentava outra. Então, assim, são ideias associadas ao campo aditivo que são diferentes e que aparecem associadas à adição. Na subtração, ele tinha essa ideia também associada à ideia de retirar, né? A subtração enquanto ideia de retirar. Também com uma ideia de comparação, em que ele colocava uma quantidade, levantando os dedos de uma mão em quantidade com a outra, e fazia uma comparação termo a termo para ver onde ia sobrar, onde ia faltar. Então, a gente tem diferentes estratégias e representações a partir do uso do Thumb Mágica associado ao que ele já conhecia. Então, esses desenhos que aparecem aí, né, na representação dos 5 mais 3 e dos 5 menos 3, são representações que ele coloca como bolinhas a partir da utilização do elemento tampinha, né, que passa agora a ter uma representação por meio do desenho e que também passa a ter um significado que era o nosso objetivo, né, um significado para além do desenho, mas um significado conceitual da ideia do campo aditivo frente ao pensamento aritmético. Então, a gente buscava essas representações para articular uma com a outra, assim como aparece na última figura da direita, em que tem o elemento 4 e 3 representado pelos numerais, com a quantidade de tampinhas e com a utilização do dominó que ele estava utilizando e desenhando na ficha de atividade, como aparece no desenho logo acima, ali no 4 mais 3. Então, a gente articulava essa transição das representações numéricas, que foi o ponto anterior, com a ideia do desenvolvimento do campo aditivo. Que aí, então, a gente amplia posteriormente para o desenvolvimento também para o campo multiplicativo. Mas antes de falar do campo multiplicativo, aí a gente tem, então, a sequência, né, dos procedimentos de atividade ao desenvolver o pensamento da adição e da subtração frente ao campo aditivo. E a gente traz todas as discussões também teóricas, né, a partir do referencial de Portanova, de Lins Guimenes, que vai trabalhar com essa ideia também das representações conceituais associadas a essas operações e que vai nos auxiliar a analisar esses dados que aparecem durante a pesquisa. E, por fim, né, a terceira etapa do produto educacional vem como o campo, então, das operações do campo multiplicativo. E aí, essa atividade, diferente das outras, ela já volta com um olhar a partir do conteúdo que os alunos estavam trabalhando em sala de aula. Então, os alunos da EJA, nesse momento, estavam trabalhando as ideias conceituais de área e perímetro. Então, nós vimos a oportunidade de trazer essas discussões do que o aluno já conhecia também, utilizando o Thumb Mágica, para que toda a turma pudesse se apropriar desse material. Então, o material ele surge a partir do aluno, mas ele é ampliado para que todos possam entrar nesse jogo, né, nessa discussão, participar da aula. E aí, nessa intervenção, né, conforme a gente pode ver em imagem, nós temos 5 alunos executando as atividades, sendo que um deles, né, uma dessas mãos aí, é um aluno com deficiência intelectual. Então, a gente não percebe essa diferença visualmente falando. Bora, pega água para a mamãe. Acho que está com o áudio ligado. E aí, então, a gente tem esse olhar a partir desse material, né, da utilização desse material, e percebe que a dinâmica da sala de aula ela pode ser instituída pensando de uma forma global também, em que todos possam participar dessa atividade. E aí, lá no começo, né, quando a gente começou a pesquisa, um dos movimentos que a gente tinha da representação desse aluno era a representação de um produto 4x3, que a gente não entendia muito bem se ele conceituava da quantificação de 4 vezes a soma sucessiva de parcelas iguais do 3, ou se para ele apenas a representação numeral de um elemento representava o número e não a quantidade total. Então, isso foi uma provocação que surge a partir do conhecer o aluno, que finaliza, né, meio que volta com a pesquisa ao final desse processo de investigação e que traz esse olhar, então, para a gente pensar no desenvolvimento de outros conceitos, né? E é importante falar que, apesar da pesquisa estar associada ao desenvolvimento do pensamento aritmético, nesse momento, por exemplo, a gente articula com a representação do pensamento geométrico, através do cálculo de área, né, de perímetro, e também com a representação do pensamento algébrico, quando a gente busca essa representação numérica a partir da confecção, então, de uma forma de generalizar o cálculo, então, da área do perímetro de figuras planas.
Então, inclusive, a partir do referencial que a gente adota, né, eles prezam, inclusive, para essa ideia da interação entre os campos, né, do conhecimento frente ao pensamento aritmético. E é uma proposta que a gente desenvolve. Esse registro que aparece aí embaixo é o registro do aluno com deficiência intelectual, mas, como a gente pode perceber, os outros alunos também participaram dessa atividade. E em diálogo, inclusive, entre os próprios alunos, a gente percebeu essa ideia da interação com eles por meio do material. Então, quando eles começaram a montar, por exemplo, essas estruturas, né, nessa imagem exatamente, eles estavam confeccionando retângulos 3x4, a gente percebe que eles começam a discutir e perceber o que cada um deles precisava fazer, então, para compreender as ideias conceituais associadas à área e associadas a perímetro. E aí eles entram nesse ponto de discussão, por meio da mediação do professor, e aí a gente começa a observar, então, como esse diálogo é importante também na sala de aula. Isso valoriza, né, a chegada de alunos atendidos pela educação especial na sala de ensino regular. Recentemente, a gente tem visto alguns ataques, né, direcionados a esse atendimento, não sendo mais previsto como um direito ou uma obrigatoriedade da escola aceitar a matrícula de um aluno com deficiência, por exemplo, em sala regular. Felizmente, esse decreto caiu mais recentemente, mas são ideias que ainda assombram essa luta, né, que foi muito árdua durante muito tempo para que esse sujeito pudesse ter o direito à escolarização e à profissionalização, como é o caso, né, desse aluno, que hoje já é formado, já terminou o curso de guia do turismo, e que busca, então, essa inserção no mercado de trabalho. Então, a troca, quando a gente tem essa diversidade em sala de aula, ela beneficia não só o aluno com deficiência, mas beneficia a todos envolvidos nesse processo. Por isso que o olhar da educação matemática inclusiva, ela está atenta a todos e não só a alguns grupos específicos, né? Só para voltar aqui, essa daqui é a ficha, né, que a gente tem, e aquela representação lá embaixo, né, da figura da página 25, que aparece o 3x4, foi aquela primeira representação no início da pesquisa que volta agora no produto educacional como um diálogo do que estava sendo desenvolvido. Então, ela é um processo contínuo, né, que vai e volta também, e que permite esse desenvolvimento dialógico durante toda a pesquisa. E a gente tem outras possibilidades, né, que já foram desenvolvidas depois da confecção do TAMP-mática, né, e também durante o próprio processo. Então, não só para o campo do pensamento aritmético, mas a primeira imagem traz a demonstração do Teorema de Pitágoras, em que os alunos do ensino médio estavam utilizando. A segunda é uma ideia associada ao cálculo de área e perímetro de uma figura específica retangular que os alunos estavam desenvolvendo em sala de aula, e que aí eles usam estratégias em diálogo para desenhar e particionar um retângulo ou a figura que estava sendo determinada com outros retângulos para conseguir calcular a área total. E a primeira imagem traz uma ideia de progressão aritmética, que a gente estava trabalhando com PA, em que o aluno vai confeccionando, então, a soma de elementos, observando o padrão e a sequência que está sendo confeccionada, e faz o registro em paralelo, né, como a gente propunha. Então, a utilização do TAMP-mática, né, ele não é um material concreto por si, que por si só ajuda o desenvolvimento conceitual, assim como todo material concreto, mas ele possibilita esse olhar concreto para o desenvolvimento de outras estratégias e desenvolvimento conceitual no pensamento abstrato. Então, ele precisa extrapolar também essa representação e não ficar só no material concreto. E uma fala importante, né, é não dizer que o material concreto por si salva a aula ou é o elemento que vai servir para todos os momentos na sala de aula, né, e que o aluno que garante a aprendizagem do aluno. Não, a gente precisa tomar muito cuidado com isso, né, principalmente com qual sujeito e com quem a gente está dialogando. Porque, às vezes, esse material não vai ser útil, não vai atender aos objetivos, mas a gente pode adaptar, pensar de uma forma um pouco melhor, como ele pode ser articulado, qual outro material pode estar associado para tentar beneficiar, enfim, qual estratégia melhor atende o aluno, e aí isso cabe, então, na nossa reflexão enquanto professor sobre a nossa prática pedagógica. Só para fechar, então, a apresentação, né? Deixo uma fala aí que a gente confecciona durante a pesquisa, né? Que todos nós somos diferentes. O outro tem uma forma diferente de se desenvolver, né? De ser, de pensar e agir. E isso só fortalece, então, que é mais uma diferença que auxilia a construção das nossas identidades. Então, é por meio dessa diversidade e dessa forma diferente de ser que a gente consegue se constituir e pensar na nossa construção das nossas próprias identidades, né? Então, fica uma reflexão nesse sentido. E aí eu deixo aqui, né, então, o logo do GPMI, do Grupo de Pesquisa Educação Matemática Inclusiva, com a gente vincula essa pesquisa, está disponível lá
também no Educaps, também no site do Educimat e também no nosso site do grupo de pesquisa. Nós temos contato por e-mail também. E o Instagram, que a gente divulga bastante, né, essas pesquisas realizadas por lá. É, inclusive, foi um ponto que a Manu estava falando de manhã. Quais estratégias que a gente pode ter para que esses produtos educacionais cheguem, né, até a sala de aula? Por meio de estratégias de formação, formação de professor, por meio de divulgação em eventos, e também, né, por meio dos meios das redes sociais, que é um caminho que a gente tem procurado fazer também. Bom, agradeço a atenção de todos, espero ter contribuído, e agora acho que a gente abre um diálogo, né, para todos nós podemos conversar um pouquinho. Muito obrigado, Elcio. Elcio, por gentileza, isso, ótimo. Vamos agora abrir as nossas câmeras e vamos ver aqui as considerações que estão vindo a partir do chat. Bom, há várias felicitações aqui de colegas, professores, pelas apresentações de vocês. Eu agradeço aos três por essa oportunidade de ouvi-los, mas eu gostaria de trazer aqui, antes de começarmos, então, as perguntas e as questões, de lembrar aos nossos participantes que amanhã nós temos uma mesa redonda às 10 horas da manhã na área de concentração de educação em ciências e tecnologia e também temos uma mesa à tarde, né, na área de educação matemática, tendo como participantes o professor Lauro, a professora Kátia, a professora Joelma, está faltando mais alguém aqui, e a professora Organdi. Então, fica aí o convite a todos. Eu coloquei maiores detalhes de horário e coisas desse tipo aqui no chat. Pessoal, uma pergunta que eu achei interessante foi que a professora Manuela trouxe de reproduzindo uma pergunta que apresentaram hoje na parte da manhã. Quais foram os principais desafios enfrentados por cada um durante o desenvolvimento do produto educacional? Penso eu que seja interessante que os três respondam. Vocês querem ficar livres para apresentar as respostas? Ou gostariam de manter aquela mesma cronologia que nós apresentamos anteriormente? Fica a cargo de vocês. Pode manter, por mim, tanto faz. Posso responder, começar respondendo aí. Então, vamos lá. Então, acho que as minhas dificuldades principais, assim, aí fica para quem vai desenvolver também, né? Eu tinha dúvida se eu ia conseguir desenvolver o produto educacional de forma colaborativa, porque primeiro foram as oficinas, né? E depois tinha essa contrapartida, né? De elaborar, além deles participarem das atividades, eles tinham, aí depois tinha que parar para elaborar o material. Então, eu tinha dúvidas se eu ia conseguir fazer isso. Outra dificuldade... Apesar dos conselhos dos meus orientadores, eu não delimitei minha pesquisa. Eu elenquei vários assuntos, né, achando que talvez, talvez não vai ficar raso e tal. E aí eu elenquei muita coisa, tanto que eu nem consegui mostrar tudo aqui, né? Eu mostrei só a proporção e a computação gráfica, então tem a de perspectiva, tem as atividades de perspectiva, de vista ortogonal, enfim. Então, eu tive dificuldade com isso, né? Se hoje eu fosse fazer novamente isso, e a minha pré-banca e a minha banca pontuou isso também. Foi um volume grande de assuntos para resolver num tempo curto e sem licença, né? Eu estava trabalhando. Então, foi puxado. Entendeu? Foram as principais dificuldades. Eu acho que no meu caso, eu acho que o principal desafio foi administrar esse papel de pesquisador, de hora pesquisador, hora formadora, né?
de um processo formativo, e ora também professora participante que investiga e reflete também a sua prática, né? Porque você está o tempo todo ali envolvida naquele processo e está com aquela lente, né, de uma perspectiva que você está querendo desenvolver, como fazer que aquilo que os professores trazem também se alinhe com seus objetivos, com o que você deseja investigar. Então, assim, é um desafio muito grande, esses diversos papéis que a gente assume quando a gente vai para a prática, né? E depois, como descrever também o que foi vivenciado ali, né? Nessa lente teórica, às vezes a gente se refaz o tempo todo, né? Então, é assim, eu acho que o desafio é administrar isso tudo e depois materializar. Eu compartilho dessas angústias, né, que a gente desenvolve no movimento da pesquisa, e acho que uma dificuldade por exemplo, pensar em como apresentar esse material em alguns pontos, né? No meu caso, eu tinha um material instrucional, que era um material físico, concreto, e eu precisava ter um registro dele também, né, para disponibilizar no Educapes. Então, eu ficava naquele embate, não, mas o material é um material concreto, não é um e-book, por exemplo. Como é que eu vou representar isso, né? E aí, essa representação por meio do que está apresentado no Educapes, né, é o material que a gente conciliou junto com o próprio material interativo, material concreto. Então, junto com o material concreto, tem lá essa representação desse material escrito também, dando, né, as orientações da atividade, qual foi a vivência das experimentações que a gente teve. E um ponto, assim, né, do desenvolvimento da pesquisa é de vivenciar esse movimento, né, que começa desde a aprovação lá do CEP, né, com o Conselho de Ética, para a gente desenvolver todo aquele cuidado, né, do risco, da avaliação da pesquisa, e para o desenvolvimento dentro da sala de aula também, que a gente chega conhecendo o sujeito, né, mas sem saber o que é que vai dar ao final da pesquisa, e que, de fato, a pesquisa é isso, né, é desenvolver. Claro que a gente tem um anseio, tem uma intenção, busca atender algumas ideias, busca criatividade, né, e no trabalho voltado principalmente com alunos com deficiência, né, esse ambiente de experimentar, de testar, de validar, de ver o que é que não deu certo, o que é que deu, o que é que pode melhorar, é um trabalho, assim, que gasta muito tempo, né, você precisa de uma dedicação, assim, voltada para esses testes, e também desse olhar cuidadoso da fala, do gesto, que muitas vezes a gente passa e não percebe, aí você volta a gravação, revê de novo. Então, todo esse olhar de entender como desenvolve o caminho percorrido durante o diálogo, né, é um caminho que demora muito, né, é demorado, mas que no final a gente fica feliz, né, com os resultados e os produtos estão aí para a gente ver. Eu vou fazer um breve comentário. Eu particularmente acho que o aluno que faz mestrado e doutorado profissional, pesquisador, se prepara nessa modalidade, para mim é herói. Pelo seguinte, porque conciliar as demandas do curso com as suas respectivas disciplinas e artigos, trabalhos a fazer, mais a pesquisa, as leituras que precisa fazer, a confecção e construção de uma dissertação ou tese, somado à ida ao campo, e ainda ter que apresentar um produto educacional, né, é coisa para herói, é coisa que realmente vocês estão de parabéns. Eu acho que o fator tempo é a maior dificuldade apresentada para que vocês consigam atender todas essas demandas, né, que são peculiares à modalidade de mestrado e doutorado profissionais. Eu vou tentar manter a organização aqui, e a ordem, se eu conseguir. Então, o professor Elcio disponibilizou no chat, aqueles que queiram, o link do material dele, né, da Tampimática, e a professora Lígia Sade faz a seguinte pergunta: como as experiências que viveram com os produtos educacionais de vocês, qual estratégia que indicariam para garantir uma maior integração do produto educacional
com as ideias do trabalho de dissertação, a fim de que não pareça um apêndice. Então, ela está perguntando que estratégias vocês sugerem àqueles colegas que ainda estão nesse processo. Fiquem à vontade. Eu acredito assim, que quando a gente traça os objetivos desde o início da pesquisa, né, onde a gente quer chegar desde o início, e aí envolve o produto educacional nesses objetivos, eu acho que a gente consegue, fica mais fácil não parecer um apêndice. No meu caso, eu fiz isso, né? Eu sabia que eu queria fazer um trabalho colaborativo, queria que valorizar a mediação do professor e valorizar os saberes que os estudantes estavam trazendo, ouvir a opinião deles sobre as práticas, se boas ou não, se deve continuar ou não, e a partir daí desse debate, construir os recursos para tornar o ensino mais atrativo. Então, desde o início, desde o primeiro momento, já tinha esse objetivo. O produto educacional já estava envolvido no objetivo. Não foi assim, fez a pesquisa, depois, vou ter que fazer um produto educacional. E agora? Eu acho que dessa forma é mais fácil a gente conseguir chegar lá no final do produto e dar certo. Mas é o que eu falei, mesmo tendo esse objetivo desde o início, o Elcio também pontuou, a gente tem as inseguranças, vai dar certo? Não vai? A gente vai conseguir chegar? A gente não tinha essa certeza. Né? Que bom. Bom, Janaína, eu acho que você contribuiu grandemente aí, mas eu acho também que a palavra seria um pouco planejamento, né? Se a gente ter um plano A, B, C, e eu acho que também um pouco de intencionalidade para você também conseguir, né, talvez fazer essa articulação para que não deixe tudo para o final também, para que essa articulação esteja aí, do produto esteja o tempo todo aí no momento de escrita da dissertação, né? Eu acho que não deixar de lado, né, essa intencionalidade mesmo, do produto, que está ali atrelada, né, a todo o processo de desenvolvimento aí da pesquisa. Eu concordo com as meninas, principalmente a parte dos objetivos, né, da pesquisa, de estar entrelaçado com a confecção de um produto educacional. Não só, talvez, um quarto objetivo lá para confeccionar o produto educacional. Acho que o produto educacional precisa aparecer nos objetivos da pesquisa como um todo, né? Está incorporado nessa parte integrante da pesquisa. E a metodologia, ela ajuda muito nesse processo, se você já alinhar essa confecção do produto, né? Eu lembro, por exemplo, que a gente utilizou os eixos de Kaplan, mas também apareceram dentro da pesquisa, no cenário, né, de investigação ao lidar com o aluno, e não só na metodologia para a confecção do produto educacional, né? Não só na sistematização do produto educacional. E olhar para esse processo como um todo, acho que é interessante. Agora, um outro ponto que eu acho que precisa ser pensado também, né, é analisar não só o produto, que às vezes parece só algo final, né, como produto, como uma coisa confeccionada, né, o tampimático não é só a junção das tampinhas, mas do processo que foi percorrido para chegar e alcançar esse produto, né, por isso que atualmente tem se falado em processo educacional, né, se não tivesse tido toda essa discussão junto com o aluno, por exemplo, no tampimático, né, o que ele trazia na sua vivência, como ele interagia durante a aula, o tampimático não surgiria. Então, ele é o processo. Ele não é só o resultado que aparece lá como a junção do material concreto, né? Então, talvez pensar, né, na pesquisa como um processo articulado à própria investigação. E ele tem que ser meio estruturante, né? Como eu falei, não dá para ser o resultado, e sim uma base, né? Tem que articular a base da pesquisa. Elcio, seu som estava fechado no final, ou estava com delay, eu não sei. A sua voz chegou primeiro? Sua última frase foi a base da pesquisa? Foi isso mesmo? Isso, tem que ser estruturante na base da pesquisa. Tá bom. É porque
A boca continua mexendo e eu não sabia se tinha sido o som. Muito bem, pessoal. A nossa colega Andiara, ela traz a seguinte questão. Comente para nós sobre a mudança ou ampliação, se houve, de entendimentos em relação ao produto educacional em nível de mestrado e agora de doutorado. Então, eu acho que eu não vai ser muito pertinente que eu responda, porque eu ainda não comecei meu doutorado. Não sei. Elcio, talvez você que já começou, tem essas discussões aí no doutorado. Tanto o Elcio quanto a Tatiana, os dois têm. Ah, Tatiana também, então, gente. Quer falar primeiro, Tati? Vou falar, então. Assim, mudança e ampliação, né? Se a gente for pensar no produto educacional, né? Você disse, né, Elcio, que é um processo, né? Eu acho que nós estamos vivendo esse processo e estamos no início desse processo. Então, assim, principalmente no primeiro ano do doutorado, nós temos as disciplinas com uma bagagem grande aí, né, de contribuições, que eu acho que dão esse suporte, né, para que a gente possa ampliar, né, e fazer de forma diferente. Eu acho que até esse momento que nós estamos vivendo agora, né, ele contribui para as nossas reflexões, para esse processo de ampliação do produto educacional. Outro fator que eu acho assim, interessante é os produtos que foram desenvolvidos também no período do mestrado até agora no doutorado, né? Nós conseguimos perceber um avanço também no Educimat em relação à produção dos produtos educacionais. E a questão agora o nosso olhar, né, principalmente nessa divulgação dos produtos e como ser reaplicado, né? Para não ficar lá só guardado lá no Educaps, né? Que a gente possa também trazer um pouco dessa produção de conhecimento tão rica, né? Que nós produzimos aí nos produtos educacionais, nas nossas dissertações, mas que elas não fiquem naquele grupo limitado da nossa intervenção, mas também que possam servir de inspiração, né? Para outras pessoas, né? Ou para outros professores da área que se interessarem. Acho que é isso. De manhã a Manu falava que o grande resultado, né, do mestrado profissional, doutorado profissional, somos nós professores, né, que nos modificamos, né? O Educimat é mais do que só um mestrado, só um doutorado, né? Ele é essa modificação de postura enquanto professor, esse crescimento profissional, né? E eu acho que um grande desafio agora no doutorado que a gente tem pensado é a questão da replicabilidade desse material, né, que a Tati coloca, né? De como esse material ele pode chegar à nossa sala de aula, né, por meio de outros olhares, por meio de curso de formação. Então, é um desafio ainda, né, de que acho que avança um pouco mais. Lógico, e eu concordo que as experiências de mestrado que foram vivenciadas, né, com produtos que conseguiram ser validados, passaram por essa barreira, chegaram, né, uma validação e um reconhecimento, né, como produto educacional em sala de aula da educação básica. O professor Rodolfo mostrou no início da apresentação, né, essa articulação com a academia e a educação básica, né, pensando também a produção de conhecimento nesses dois espaços, né, pensando que a educação básica também produz conhecimento, né, e como é que a gente consegue articular essas duas coisas. Então, são pontos assim, que são desafios, né, Ayandara? A pergunta é um desafio para a gente ainda, e vamos ver se daqui a 4 anos a gente consegue respondê-la um pouco melhor. Mas o caminho é justamente, acho que é esse, né, de olhar o que a gente pode avançar em relação a essas experiências que são ricas perante os produtos educacionais do Educimat também. No caso da minha pesquisa, eu senti, assim, talvez uma necessidade de acompanhar mais os professores em suas práticas, qual foi o impacto, talvez, que teve naquele momento formativo, se eles utilizaram, né, algo que foi trabalhado naquele curso, né, posteriormente em suas salas de aula com seus alunos. Então, eu acho que o tempo do mestrado, a gente não consegue perceber um pouco. Talvez a gente conseguiria ter mais indícios agora no doutorado em relação a isso. Eu vou aproveitar aqui. Queria só contar uma coisa. Pois não, Como professora de curso técnico, né, dentro do IFES, eu sinto às vezes
a necessidade de haver uma interação maior entre, por exemplo, os mestrados em educação, né? E essas práticas, né, que a gente desenvolve no mestrado, essas práticas educacionais, da gente tentar ampliar a divulgação dentro do âmbito do próprio IFES. Esse evento é uma tentativa, né, dessa integração. Mas eu sinto essa necessidade, vejo que seria muito interessante uma conexão maior entre as disciplinas de núcleo comum, as práticas educacionais, com as disciplinas técnicas, né? Eu sinto isso, assim, da gente ter uma interação maior em compartilhar. Assim, sabe? Eu vou aproveitar aqui a questão apresentada pela professora Manuela para poder parafrasear, né, o grande Guimarães Rosa. A professora Manuela, ela apresenta a seguinte comentário no chat. Rursas, Moreira e Pereira, 2018, defendem que o principal produto de um curso de mestrado profissional não é o produto educacional em si, mas sim o processo de transformação do mestrado durante a elaboração do produto educacional. O mestrando, autor do produto educacional, envolve no processo de identificação do problema, de ordem prática, com base em referencial teórico-metodológico, consistente e coerente, reflete, propõe encaminhamentos, soluções para abordar o problema identificado, só um instantinho, aplica e testa o produto educacional, retomando criticamente a primeira versão para compor a versão final que acompanha o texto dissertativo. Vai ao encontro do que vocês falaram, e o nosso querido escritor brasileiro, né, de referência internacional, João Guimarães Rosa, ele dizia que a beleza não está na chegada nem na partida, mas na travessia. Né? Foi o que chamou a atenção. Não é? O foco é o processo. O foco é o processo. O produto está ali, ele está acabado. Mas quando você pega esse material e começa a repensá-lo e verificar aquilo que foi bom e aquilo que pode ser modificado para as suas propostas de pesquisa no que se refere ao doutorado, eu penso que ele é um ponto de partida, não a chegada, mas que funcione como um ponto de partida. Mesmo que você não faça nada por ali, mas você o tem como uma referência dizendo isso foi bom, é aplicável, isso eu posso modificar. Porque é isso que a gente faz no dia a dia para não cair na mesmice, no marasmo, da aula cuspe-giz, dando a mesma aula a vida inteira, falando dos mesmos assuntos, trazendo os mesmos exemplos. Essa inquietação que faz com que a gente transforme e modifique e vá ao encontro da proposta do que vem a ser uma leitura básica, uma fonte primária da educação matemática crítica, que são as propostas de políticas educacionais pautadas a partir da obra de Paulo Freire. Né? É aquilo que eu apresentei para vocês no início, não é só pensar em ação, é ação. O processo, ele traz a ação. O produto, ele é uma fotografia da ação, está ali. Eu fotografei, é aquilo. Mas quando você o leva para a sala de aula e pensa nas possíveis mudanças, no que você vai fazer para que dali possa adaptar a outras realidades, a outras situações, que faz com que a gente vá em busca de coisas novas, que é o pontapé da pesquisa. É sempre estar pensando em mudanças para que a gente possa alcançar e atingir novos objetivos que são traçados. Então, deixa eu ver que parece que chegou mais alguma questão aqui. Ah, não, foi o agradecimento da Andiara
e o professor Alex parabenizando aos meninos e meninas. Vocês brilharam. Eu espero me inserir nesse contexto, não no brilhar, mas nos meninos também. Tá bom, Alex? Muito obrigado. Tá. Então, o Rony também está parabenizando. E se alguém, eu pergunto agora às colegas que estão nos assistindo, mais alguém tem alguma consideração? Eu esqueci de fazer uma consideração que eu já havia respondido no chat. Lá no início, pessoal, uma colega nossa, deixa eu ver se eu acho aqui o nome dela, Ana Lúcia Gomes, ela pergunta se é possível na área de saúde trazermos as propostas freirianas. E pede um exemplo. Eu vou falar para vocês que eu digo com conhecimento de causa, não porque eu sou da área da saúde, né? Mas o melhor exemplo que nós temos das propostas, do bojo das propostas políticas de Freire na aplicação da saúde, nós vamos ver no programa Mais Médico, quando os médicos cubanos trazem para uma ideia e uma referência de medicina familiar completamente diferente daquilo que nós vimos. No Brasil, ainda há uma predominância da concepção positivista muito forte na área de saúde e outras áreas também, em áreas jurídicas, de um modo geral, e área de saúde. Né? E eu digo que a participação dos médicos cubanos, o programa Mais Médicos no Brasil, fez esse diferencial. E quando eu digo para vocês que eu falo com conhecimento de causa, é porque eu tive a oportunidade de ser o revisor de vários textos que eles produziam para palestras, para os seus cursos, porque eu não sei se vocês sabem, os médicos cubanos, além de trabalhar 8 horas por dia, eles eram obrigados a fazer também 80 horas por mês de cursos remotos. E aí eu era, aqui em Vitória, a pessoa que fazia a tradução e os acertos em português para eles. Né? E tive a oportunidade de ver e de vivenciar muito essa prática. Enquanto um médico brasileiro, em atendimento de posto de saúde, fazia 4 atendimentos domiciliares por semana, porque eles são obrigados no posto de saúde a fazer isso aí, um médico cubano fazia de 8 a 12 atendimentos domiciliares por semana. Os médicos brasileiros faziam de 4 a 8 por mês. E os cubanos, de 4 a 8 por semana. Eu tive a oportunidade de ver várias vezes pacientes chegando, dizendo que não queria ser atendido por médico brasileiro e queria ser atendido por médico cubano. O médico cubano, ele faz isso que o nosso amigo Paulo Freire coloca, não só a questão da criticidade, mas da dialogicidade. Onde eu vejo a criticidade, né, em relação a essas questões. Ele não está preocupado com remédio mais caro, ele está preocupado em, se possível, dar um outro atendimento que não seja o remédio apenas, o fármaco, né, mas o diálogo, a conversa amigável, né, o tato, o contato físico, a participação, a presença deles, do ambiente de amizade, de camaradagem. Então, Ana, eu espero com isso estar te respondendo, né? E eu acho que a gente deve pensar isso aí também na escola. Quando eu cheguei aqui no IFES, eu tive a oportunidade de fazer uma experiência que era de pouco participar do cafezinho na sala dos professores e muito participar dos almoços e cafezinhos com os alunos, né, nesse processo de interação. E esse processo de interação na escola, ele é muito saudável, né? Eu tenho isso daí, um experimento feito em escolas, foi mais de uma, que eu vejo sempre professor em sala de professores reclamando que os alunos são muito barulhentos. Pois durmam com isso. Eu tenho isso daí documentado. Eu fiz o experimento, levei um decibelímetro
para várias escolas em salas de professores, e a maioria das salas de professores, né, a quantidade de barulho é muito maior do que nos pátios, né? Então, eu acho que sala de aula, eu sempre digo que é insalubre, mas sala de professor também é. Então, a interação, eu estou fazendo isso com um paralelo lá com os médicos cubanos, né? Vá conversar com o seu aluno, vá para o pátio, a interação no pátio, ela é muito mais saudável, a gente ganha muito mais do que em sala de aula, né? Bom, deixa eu ver, a professora Lígia traz mais uma questão. Os produtos podem ser ultrapassados com o tempo, mas as ideias e transformações deles são os impulsos ao futuro. Que fica, então, como uma sugestão aos colegas hoje doutorandos e aos próximos mestrandos e doutorandos que estão por vir. Muito obrigado, Lígia. Muito obrigado a todos pela participação. E eu pergunto agora à Janaína, à Tatiana e ao Elcio se querem fazer mais alguma consideração. Fiquem à vontade. O microfone está desligado, Janaína. Se tivesse conseguido. Queria só fazer uma consideração final. Nesse momento que a gente teve que dar aula online, né? A partir do ano passado, acho que todos os professores perguntaram o que é que eu vou fazer agora. E eu me perguntei muito isso, que como é que eu vou ensinar desenho, né? Expressão gráfica, desenho técnico online, assim. Do material teórico, como modelava, né? E o site foi a grande base para tocar a disciplina online. Lógico que tinha webconferência, tentava filmar, né? Desenhando, inserir vídeos também de outros professores desenhando, que já existia e tal, mas foi uma base muito... muito, assim, fundamental para eu tocar a disciplina. Eu não sei se eu conseguiria sem ele. Então, assim, eu fiz uma reflexão sobre isso, né? Como foi importante ter feito o produto educacional, e foi a fase que eu mais enfatizei o produto educacional na sala de aula virtual. Entendeu? Em casa, como é que essa articulação e esse diálogo poderia ser realizado, né? Foi um desafio que a gente vivenciou, mas que felizmente a gente tem conseguido fazer algumas práticas, utilizando inclusive materiais concretos, enfim, alguns desafios, algumas temáticas frente à pandemia, né? Analisar o crescimento exponencial, por meio